Bom dia, gente. Começa com bom dia, minha amor. Bom dia, bom dia, bom dia. Café da manhã. Hoje nós vamos fazer panquecas de banana. Vamos precisar de uma banana. It's a little bit brown. That's good, right? That's okay. That's good. Can you smash it? When is the, mommy, when is it like brown? When is a different color? It's good. It makes it more softer. Yeah. Amassamos a banana, tá vendo? Um ovo, gente. Do you need help? No. You open on the plate so you don't spill it. Look. Did it. Okay. Is this good? That need to be more gentle next time, okay? Okay. I'm still learning, mommy. Now you mix. Okay. Enquanto eu estava aqui, ó, misturando o ovo e a banana, eu liguei o fogo no médio e vou passar só uma manteiguinha. Aí, ó, com uma colher você faz as panquequinhas. Nossa, gente, eu devo estar dormindo ainda pra fazer essas panquecas tão bagunçadinhas. Pra adoçar as panquecas, a gente gosta, ela gosta muito de mel. Vou colocar esse daqui no pratinho dela. E, ó, enquanto eu tô fazendo a panqueca, ela já foi e fez cereal também. Pra mim e pra ela. Bom, gente, ela fez tudo. Pegou o leite, pegou o cereal. E fez sozinha. Mas é simples, né? Mas muito bem. Oi. I'm gonna mix both of them. Okay. With a small spoon. Ok, aqui de volta nas panquecas. Começar a virá-las. E aqui eu vou colocar o mel pra ela. Eu espalho no prato. E aí ela só vai passando as panquequinhas no mel e comendo. I don't know how grown-ups know stuff so well. Well, because we are old enough and we have learned. When I was your age, I didn't know all this stuff. I didn't know. I don't know everything. But yeah, you know me neither. You know everything. You're grown up now. You know everything, mommy. Oh. You little bugico. E aqui o nosso café da manhã, gente. Pra ela, pra mim. E, gente, aqui tá o depois do café. Ela comeu toda a panqueca e o mel. E um pouco de cereal. Ok, gente, agora tá na hora do almoço. Vamos começar fazendo uns arroz de gatinho aqui pra Emma. Agora ela só quer comer arroz, gente. Colocar um pouquinho de feijão. Pra finalizar, vou fazer um sanduíche de cream cheese e peito de peru. E para deixar as coisas mais interessantes, vou tentar aqui usar com a estrela. Então, vou fazer um aqui no cantinho.
Olha, gente, muito fofo. E fazer o outro aqui do outro lado. E o resto eu vou comer mesmo. Tô comendo todas as sobras agora, né? Ó, gente, que fofo. Então, vou colocar. E esse é o almoço de hoje pra Emma. E aqui tá o depois do almoço, gente. Pra metade do sanduíche, tá vendo? Ela tirou o peito de peru. Mas ela comeu outra metade e não comeu feijão. Ela falou que só gosta de feijão preto. Então, gente, agora é hora do lanche. Eu assei aqui uns croissants de amêndoa. Engraçadinho como eles esparramam tudo aqui. Vamos colocar um desses aqui. E gelatina. E eu vou usar, na verdade, um dos cortadores aqui de sanduíche pra fazer um formatinho legal. Acho que vou fazer esse daqui, ó. Dos golfinhos e do coração. E eu fiz a gelatina bem durinha. Ó. Coração. Pra, né, ficar fácil de fazer os formatos. Ui. Ai, gente. Não sei se esse daqui vai dar certo, não. Ah, quebrei no meio. Será que dá pra juntar ali? Deixa eu ver. Ó. Ui. Parece um golfinho. Aqui, gente. Ó. Assim, não ficaram tão perfeitos. Eu acho que são muito grandes pra, né, fazer o molde. Mas o coração ficou lindinho. Então, é isso pro lanche da tarde. E olha aqui, gente, comeu tudo nesse lanche da tarde. Bom dia, gente. Aqui estão os itens que eu vou usar pro café da manhã de hoje. Temos pepino. Morango e ovos. Ovos. E na verdade eu vou fazer um omelete. Eu sei que isso daqui é pra cortar sanduíche, mas eu vou usar pra fazer um omelete com formato de coração pra Emma. Don't squeeze, ok? Ok. Tira. Good job. Vou colocar dois ovos aqui. Não, has to be the big ones. Ó, gente, vamos ver se o que eu quero tentar vai funcionar aqui. Então, ela mudou, ela escolheu o dinossauro agora. Eu vou colocar aqui. E vou tentar fazer, colocar o ovo dentro da forminha. Vamos ver se vai funcionar. Ah. Tá, vai cair. Gente, tampa. Vamos ver o que isso vai dar. Vem um cucumber, pepino. 4 moranguinhos. Ó, funcionar, funcionou, mas não testem em casa, porque, ó, tá vendo? Não testem em casa, gente, mas aqui, ó, ficou o formatinho. Então aqui, ó, um dinossauro e outro dinossauro. E é, gente, não tentem em casa, não funciona. Que é de plástico, né? O que eu estava pensando. Assim, eu deixei no fogo bem baixinho e fechei com a tampa pra deixar cozinhar. Mas assim, o que eu tava pensando, né? É plástico. Claro que vai derreter. Mas é isso. Emma, como que tá o café da manhã?
Thumbs up or thumbs down? Thumbs up? Yeah? Uh-huh. Aprovado? Aprovado! Time to get ready. Yeah. Ó, gente, aqui ela, eu fiz dois ovos, ela comeu um. E comeu todo o morango e o pepino. É, mas eu acho que talvez ficou muito, né? Então, é isso. Ok, gente, agora pro almoço nós vamos fazer um macarrão, gravatinha, com tofu, que eu vou cortar, e cenoura. Então, vamos começar pelo tofu. Peguei aqui uma fatia. E vou usar os cortadores pra deixar no formatinho bem legal. Então, vamos começar aqui. Ok, acabei de dar uma cozinhada nas cenourinhas pra deixarem elas mais moles. E agora eu vou fazer estrelas. Vai ser um macarrão estrelado. E esse restinho aqui eu que vou comer. Então aqui temos as estrelinhas. Estamos quase prontos pro macarrão. Já tá ali cozinhando. O macarrão está pronto. Vamos mudar aqui um pouquinho. E já joguei um azeitezinho. E é isso, pro restinho aqui eu vou ver se ela vai querer mais, aí se ela quiser mais eu vou colocar mais pra ela. Mas é isso pro almoço. Emma! Yes? Your papai is ready. Yeah, e ó, gente, comeu tudo. É, fomos ali fazer o segundo teste do COVID e voltou negativo, então tudo certo. E até compramos uns... Sure stuff! Aqui, ó. Um cupcake pra celebrar. Eu peguei aqui um latte. Estamos celebrando que deu negativo e era talvez só um resfriado mesmo. E o, né, mesmo ela sendo identificada como contato próximo, não pegou e tá tudo bem. E é isso, estamos bem. Gente, agora a hora do lanche da tarde. Eu sei que a gente, né, tava ali. A Emma já comeu o cupcake, mas deu uma vontadezinha de comer algo mais salgado. Então vamos colocar aqui uns pretzels. Can I try? Yeah. Colocar uns pretzels aqui. E uns crackers. Então esse é o lanchinho dela. E pra mim, vou colocar aqui que eu vou comer. Porque na verdade eu só tomei o café, o latte. Então, vou comer umas cenourinhas. Hummus.